Hey, girl, go moan someplace else. Só esse ela passa um amor, yeah. Someplace else. Hey, girl, go moan. I'm from the Grove, homeboy. Hey, girl, go moan someplace else. Eu tô bem, ó, fazendo o tempo o dia inteiro. Contando de 100, ó, pediram for black barba. Carimba que tem, ó, peso por logo um puteiro. Espira o neném, ó, para como essa bicha bola a raba olhando pra mim. Vou ter que varar a madrugada com essa. Galera, meu nome é Vinícius. Tem esse golzinho aqui faz uns 3 anos, mais ou menos. O projeto começou, não tinha muito essas intenções de roda taluda, nem nada. Aí, através de um primo meu que tem esse gosto assim de estilo gringo, né, europeu, aí eu decidi montar esse carro. Primeiramente, montei suspensão AA, somente suspensão AA, sem fazer porta-mala nem nada. Aí depois eu conheci meu amigo Zé Carlos, aí ele fez o porta-mala pra mim, desse carro. Aí foi passando o tempo, essa roda eu escolhi num site da internet, trouxe de São Paulo. Aí inicialmente ela tinha as bordas pretas, e a gente foi, puliu as bordas dela, montou o pneu Delint, 18540, e é isso aí. É um kit Tebão, iSystem com Bluetooth, sem o sensor de posição, só o Bluetooth mesmo. O som dele que eu tenho aqui é um Double Jean, DVD Double Jean, um kit duas vias da Pioneer importado, e um cara preta e um módulo tarampo só, por enquanto. Ele é 2006, ele é um Gol 1.6 AP. A pintura dele é original. Essa cor dele, o prata, é um pouco diferente, porque 1.6 é o prata. Aí os vidros dele são esverdeados assim, que vem assim original. Do 1.6 também vem um pouquinho esverdeado assim os vidros dele. Galera, se inscreve no canal, curte o vídeo aí, dá o joinha. É nóis. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't
don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking to Batman and all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping real, I've been doing what I feel, I've been out here trying.